Where's your creation now? O se usasse para poder trocar as figurinhas com a gente. Tanto aquela do Lael. Eu que tô afim de trocar. Não, mas eu te mostrei o tanto de ligação que ele me mandou. Só hoje enquanto eu tava no ônibus. Vou mostrar aqui. Isso. O pato nem tá falando, ó, eu quero trocar. Sim. Enquanto isso, eu não olho pros lados dormindo. Ele que não sabe o tanto que você dormiu. Se soubesse, você nem ia perder o tempo dele. Você ficar com raiva por eu não ter pegado o PS4 de graça, você pode. Eu realmente errei. Só que você pode entender meu lado nesse. Eu entendo seu lado, mas você deu mole, você deu mole. Zé. Eu fico com raiva por isso, que você foi no, no. Você foi na idade dos outros. Dá pra minha mãe. Se ferrou. Ela não quer que você tenha meu nome. Minha mãe é cabeça velha com relação a isso. Não vai adiantar. Eu não sei o que vai pensar. Não, ele vai ficar com ela. Ela acha que você é viciado. Caguei, mano. Você não vai jogar nunca, agora eu tô jogando. Toda hora eu paro. Aí na hora que eu tô jogando, você não vai jogar, né? Óbvio, né? Isso aí não precisa nem falar, né? Você vai trabalhar aqui. Ah, não. Para de me perguntar. This good a hunter. Hey,
Thank you.
vibe. Here we go. Here we go. Line's gone. Okay, let's see what's what down there. Bluegill.
Worth a shot. Didn't hook him. Anyone hungry then? Give it up already. You, sir, are a fish. Let's get! Okay. Gotcha. Beautiful. Shit, yes.
Suéltame. Easy. Medicine? Medicina! ¿Ya para qué? No puedo. Come on, lady. Help a blind man. Here you go. Embrace those who love you, not the memory of those who pretended to. Well, okay then. Let's go, girl. Now.
Don't let it get to you. Slow now. Easy now. You're a good girl now. You're a good filly. Hey, easy. Saddle.
right, girl. Stir up trouble for. Start something? Okay, let's take a look at it. Sure. Why don't you watch where you're going? You're going quick now? That fella's crazy. Back off for soon. I'm going to get the law for this. Thanks for your time. Help! I need the law! Come on! What the hell? You gonna hear my side? Hey, let's no. Listen! Leave me be! You gotta come quick, this fella's gone crazy! Let's go! I got no! Please, not me! Stop! Please!
Okay. You're okay. Somebody kill that bastard already!
Come on, lady. Welcome, friend. Be a lot easier for you once you're all square. You're real helpful, thank you. You're a good girl now. Please, I need help here. The saloon is absolutely overrun with rats. Worse than I ever seen. I can't get near the damn thing scurrying around. But I need him gone. Give you a hefty reward. Easy there. Rats is something I might be able to help you with. Oh, thank God. Head in there, but please, please, try not to destroy the place.
Well, shit. Thank you, mister. You earned this, that's for sure. You got it.